Poucas pessoas sabem, mas os idosos também têm bruxismo. O bruxismo ele causa contratura muscular da face e essa pessoa idosa ela pode acordar com dor na face, dor de cabeça, dor no pescoço e pode ter dificuldade de mastigar alimentos mais sólidos. Você pode ajudar observando se essa pessoa idosa acorda com dor de cabeça ou com qualquer outra queixa de dor e também observando se ela está negando esses alimentos mais sólidos e está querendo comer só comida pastosa. Esse idoso vai ter que ser levado ao dentista para ser avaliado e vai precisar talvez da placa de bruxismo e de tratamento fisioterapêutico ou fonoaudiológico para tratar a questão do relaxamento da musculatura. E você também tem bruxismo? E como é que você resolve isso?